Senhor Jesus Cristo, aqui o programa da Juventude da Sede Internacional, Juventude em Ação. Pastor da nossa igreja, Ministério Restauração, pastor Humberto Schmidt Vieira, e o líder da Juventude aqui da Sede é o presbítero Bruno Beltrão. Aqui quem está falando, irmão Ronei, e o nosso amado irmão... Christian Crisóstomo, a paz do Senhor Jesus a todos os videologados. Glórias a Deus, estamos neste programa para hoje... transmitir algo da parte do Senhor para a sua vida. E vamos tratar de um outro assunto diferente, né, irmão Christian? Muito diferente. Semana passada, nós tratamos um assunto que era placebos espirituais, né? Irmão Ronê, é diferente, mas isso acontece bastante, é bem notado no nosso meio, né? Os placebos espirituais ninguém ouvia falar, né? Mas todo mundo estava ingerindo todos os dias. Uhum. E agora estamos com outro assunto também, pouco falado, mas muito... frequente, muito assíduo na Exatamente. Nossa vida, que é a... Procrastinação. Bom, talvez alguns dos nossos videologados saibam o que, que é. Talvez outros não saibam, mas hoje nós vamos saber o que, que é procrastinação e ver se ela é boa ou é ruim para nós. Exatamente, Monei. É uma palavra difícil, né? Mas que quando a gente interpreta ela, fica mais fácil de se entender. Quando a gente conhece ela mais de perto. Mais de perto. Muito bem. Glórias a Deus. Bom, vamos falar um pouquinho então sobre procrastinação, irmão Cristian. Antes dos nossos irmãos louvarem a Deus, que então, estão aqui lá. Preparados para adorar o Senhor. Vamos falar um pouquinho sobre o que é procrastinação, irmão Cristian. Primeiramente, né, a gente tem que... Eu vou explicar o lado, digamos assim, biológico. Ou, digamos assim, do cérebro também. Por exemplo, procrastinação é aquilo que eu deveria fazer, que é mais importante para mim fazer, que é de responsabilidade, que está ao meu alcance e que, de repente, não possa gerar um prazer, mas
eu tenho que fazer aquela tarefa, por exemplo, pode ser uma tarefa qualquer, ou uma tarefa de responsabilidade, e eu pego aquela tarefa e deixo ela para último lugar. Deixo ela para último lugar e vou fazer aquela que me dá mais prazer, aquela que é mais fácil, aquela que está, digamos assim, ao meu alcance, e deixo aquela que era para, que era a necessário fazer, aquilo que eu tinha que fazer, que eu era praticamente obrigado a fazer, eu simplesmente deixo ela de lado para depois. E acabo fazendo outra coisa que me gera prazer, irmão Ney. Então, procrastinação, vamos resumir, pelo que nós entendemos, então, irmão Christian, procrastinação é adiar algum assunto, algum compromisso, alguma tarefa, de importância, ou seja, relevante, deixar para depois e passar em primeiro lugar as coisas menos importantes, mas que me são mais prazerosas, é isso? Exatamente. Muito Então, as bem. coisas mais importantes a pessoa deixa de lado, deixa de canto e vai fazer tipo assim como se fosse uma desculpa, as coisas mais fáceis, as coisas que dão mais prazer e assim por diante, Money. Muito E bem. tem um lado e antes de acontecer isso, né, tem um processo. Eu não sei se eu gostaria que eu falasse agora, de início. Não, acho que a parte do movimento da procrastinação do cérebro, acho que nós vamos deixar para depois o louvor. Então, vamos só deixar bem definido. Procrastinação é o adiamento, né, de execução de tarefas ou de compromissos, né, em lugar de compromissos e tarefas que são relevantes, que são necessários, que são de primeira importância. Então, nós adiamos em lugar de compromissos ou ideias ou tarefas mais prazerosas. Exatamente. E tem gente, infelizmente, que é viciada em procrastinação, É um procrastinador. né? Tem os procrastinadores, né? Exatamente. Por exemplo, aqueles que precisam lavar a louça, né? A mãe sai de casa 1h30 da tarde e diz: filho, filha, lava a louça para mãe. Ah, não, pode deixar, mãe. Olha, a mãe vai vir às 5 horas da tarde e quero essa louça limpa. E aí ele vai deixando, vai ver 15 para 5, 10 para 5, ele corre para a pia, apavorado, lava tudo de qualquer jeito, né? Porque ele foi um procrastinador, ou seja, ele passou e ficou no WhatsApp e ficou fazendo outras coisas, né? E acabou deixando a louça para o último momento. Pra ver, né, irmão Ronê, que essa palavra é um pouco difícil de pronunciar e é bastante, não é comum de ouvir essa palavra, mas é uma coisa que está no nosso dia a dia, no nosso meio. E isso acontece diariamente. É, infelizmente acontece diariamente. A procrastinação da oração, por exemplo. Quantas Exatamente. vezes a gente deita de noite, né, e pensa: bom, amanhã a primeira coisa que eu vou fazer vai ser oração. Aí, claro, depois da higiene, né? Aí a gente acorda, higieniza, daí já tem uma mensagem no WhatsApp, aí já manda uma mensagem, e aí já lembra que tem outra coisa que tem que anotar, que tem que escrever. E quando vê, foi deixando a oração, foi deixando, né? Porque aí daí já começa a mandar umas outras mensagens, já faz outras coisas, já conversa, já dá umas risadas por telefone, pelo WhatsApp, e a oração vai Vai ficando deixando para depois. para depois, para Então a depois. pessoa vai entrando no ato da procrastinação. Então, para você que está chegando nesse exato momento aí, já deixa seu like. Nosso telefone para contato é o 519-8164-1249. 519-8164-1249. Pode mandar também para o 513019-0006. Glória a Deus. Então, nós estamos falando sobre um assunto que é uma palavra que, como eu já falei, um pouco difícil de pronunciar e que não é muito comum no nosso meio, mas que acontece diariamente conosco. É a procrastinação. Procrastinação. E tem, claro, tem as pessoas que têm a pouca, vamos dizer assim, pouca prática da procrastinação na sua vida, mas tem outras pessoas que têm até problemas graves, né, de procrastinação. Exatamente, irmão. Problemas graves, pessoas que têm compromissos, e inclusive, pelo que se entende, pelo que se sabe, né, a pessoa vai criando o hábito da procrastinação. E, vamos dizer, na adolescência, na juventude, vai deixando as coisas para frente, vai deixando as coisas para frente, a ponto de se tornar um adulto irresponsável. Um Exatamente, irmão adulto Ney. irresponsável. E é isso que hoje nós estamos dizendo para você, meu jovem, minha jovem, né? Vigie, vigie, para não permitir que a procrastinação seja um hábito
infeliz na sua vida, um hábito que não é bom na sua vida. Nós vamos falar do ponto do lado biológico, nós vamos falar do lado espiritual, né, irmão? Nós temos bastante assunto para passar para os irmãos aí, isso. Em que a gente muitas vezes procrastina. Não vamos deixar para depois, vamos falar hoje, né, irmão Cristian? Não vamos deixar para depois, vamos falar hoje, é exatamente esse assunto. Amém, glória a Deus. Então vamos chamar os nossos irmãos que estarão louvando e adorando ao Senhor Jesus com o hino. Logo depois nós vamos entrar, então, na parte fisiológica da questão da procrastinação, a questão que o irmão Cristian se aprofundou na questão do movimento do cérebro, e aí depois nós vamos tratar da questão bíblica também, exemplos bíblicos da parte de Deus e do Senhor Jesus Cristo, a palavra de Deus, nos ensinando que não devemos ser procrastinadores. Exatamente. Deus abençoe, em nome de Jesus, até daqui a pouquinho. Senhor, a todos que estão videologados conosco nesta tarde. A paz do Senhor. Glória a Deus. Estamos aqui para adorar o nome do Senhor. Irmão Christian vai nos ajudar hoje aqui, vai tocar para nós. Então, vamos adorar o nome do Senhor. Aleluia. Ao que está sentado no trono ao Cordeiro seja o louvor, seja a honra, seja a glória. Séculos dos séculos, poderoso Deus, poderoso Deus, poderoso Deus. Por ti, poderoso Deus, poderoso Deus, poderoso Deus, minha alma anseia por ti. Aleluia. Ao que está sentado no trono e ao Cordeiro seja o louvor, seja a honra, seja a glória, seja o domínio.
séculos dos séculos. Poderoso Deus, poderoso Deus, poderoso Deus, minha alma anseia por ti. Poderoso Deus, poderoso Deus, poderoso Deus, minha alma anseia por ti. Por ti. Aleluia. Na paz do Senhor Jesus Cristo, o programa Juventude em Ação, um programa da Juventude da sede internacional do Ministério Igreja Pentecostal, Assembleia de Deus, Ministério Restauração, que tem por seu presidente, pastor Humberto Schmidt Vieira, e o presidente, líder da Juventude aqui da sede, é o presbítero Bruno Beltrame. Quem está falando aqui, irmão Rony Macheville? Irmão Christian Crisóstomo. Irmão Christian Crisóstomo. Estamos falando, correndo, porque o nosso assunto é importante, não podemos deixar para depois. Então vamos continuar, né, irmão Rony, falando... Vamos continuar falando sobre... A procrastinação. Procrastinação. Mas antes, vamos saudar os nossos irmãos que estão aqui se comunicando conosco através do chat. Vamos falar aqui o nome dos irmãos, Matheus Gomes, Ellen Grace, Jover Trindade, Márcio Martins, Miriam Moraes, Cláudia e Eduardo, Grace, irmã Grace, irmã Sara Vitória, irmã Tamires, irmão Alisson, irmã Celeste da Silvia, glória a Deus, obrigado pela sua participação, por você estar aqui acompanhando o programa da Juventude em Ação. Irmão Christian, vamos falar um pouco sobre como é que funciona esse negócio da procrastinação no nosso cérebro. Então, irmão Rony, para os irmãos aí que estão nos assistindo pelo YouTube, os que estão nos ouvindo pela Rádio Restauração Online. Primeiro, quando acontece a procrastinação numa pessoa, num jovem, seja lá qual for a pessoa, não depende da idade também, né? Pode ser criança, pode ser um adolescente, pode ser jovem, adulto, enfim. O que, que acontece no cérebro da pessoa que está procrastinando? Existe um sistema chamado sistema límbico. E dentro do sistema límbico, parte dele chama-se amígdala. E também tem outro sistema chamado córtex pré-frontal. Para quem não sabe, o córtex pré-frontal está nessa parte da frente do cérebro. E o sistema límbico, ele é... Digamos assim, ele já tem uma experiência, ele já é antigo, ele já é desenvolvido. O sistema límbico, conforme vai passando o tempo, ele já é desenvolvido e ele já é bastante antigo. Então, ele faz parte então, desse processo de consciente do centro do prazer. Por exemplo, ele é o centro ativo. Ele é aquela pessoa que nos tira do perigo. É como se fosse uma pessoa que nos tirasse do perigo. Imagina lá, você está correndo um grande perigo lá. Você está correndo risco de afogamento, a pessoa vai lá, alguém vai lá e joga uma boia para ti e te salvou. É como se o sistema límbico fosse dessa forma.
ele quer te tirar do perigo. O sistema límbico, ele faz de tudo para te tirar do perigo. Por exemplo, quando a pessoa coloca a mão num local quente, automático, a pessoa automático vai tirando. Colocou a mão, já sentiu, é o sistema límbico que está processando. Então, o que acontece? Como esse sistema, ele é responsável por essa mecanização aí, por essa defesa, digamos assim, ele vai contra tudo aquilo que, digamos, gera um estresse, gera um desconforto, ele vai contra as ameaças que geram, digamos assim, alguma coisa que vem de encontro, uma ameaça que vem contra o teu cérebro, contra o teu contra ser. Contra o conforto da sua pessoa. Exatamente, contra o conforto, essa é a palavra certa. Muito bem. E tem o sistema, o córtex pré-frontal. O córtex pré-frontal, ele é, digamos assim, recente, ele está em estado de desenvolvimento. Podemos perceber o desenvolvimento do córtex pré-frontal através de uma pessoa, por exemplo, um jovem, o córtex pré-frontal dele está se desenvolvendo, tem a parte da emoção e vai se desenvolvendo. Já uma pessoa adulta, ele é diferente, já tem mais maturidade e assim por diante. Então, o que acontece? O córtex pré-frontal, ele vai lutar, ele vai combater, ou seja, vai ter um embate contra o sistema límbico. Por quê? Porque o sistema límbico, ele é o sistema do prazer. Então, quando vem aquela tarefa difícil, Monday, na cabeça de uma pessoa, de um indivíduo, quando vem aquela tarefa, dependendo da tarefa que seja, o sistema límbico, então, ele começa a lutar contra as emoções, porque juntamente com aquela tarefa, vem a emoção. Então, acontece um embate. Certo, deixa eu entender, então. Então, o nosso cérebro começa a processar assim. Ele olha, eu não sei dizer por onde, o irmão que trouxe os termos técnicos aqui, né, que tem um conhecimento mais técnico, mas o que nós entendemos, então, na prática, é o seguinte, nós nos deparamos com um compromisso importante. Exatamente. Certo? É um compromisso importante, nós nos deparamos com ele, ele não nos dá prazer, mas é algo necessário. Mas o nosso cérebro, né, que tem a parte da emoção, que gosta de a coisa mais confortável, mais prazerosa, que normalmente ali, na juventude está mais ativo, vamos dizer assim, né? Nós olhamos, não, eu vou preferir a parte mais prazerosa e deixo aquela tarefa, vamos falar de tarefa, né? Vamos tratar sendo uma tarefa, então eu vou deixar aquela tarefa de responsabilidade, porque ela não me dá prazer, tal, né? Depois eu faço, né? Por exemplo, que nem um trabalho da escola, só dá prazer depois de concluído e depois de recebida a nota ainda, né? Exatamente. Antes disso, dificilmente ele vai dar algum prazer. Vai dar trabalho, por isso o nome já é trabalho. Irmão, uhum. Só pra... Tipo assim, a gente não pode entender que o cérebro tá rejeitando aquela tarefa difícil. Uhum. Mas é a emoção. É a emoção que vem junto com a tarefa. Ah, sim. Sim. Por exemplo, entendi. Essa tarefa... A tarefa que carrega um tipo de emoção. Não sei, a pessoa pode ficar pensando assim, o resultado daquela tarefa que pode ocasionar. Uhum. Ele fica pensando no sentimento negativo. Então, não é que o cérebro esteja rejeitando aquela tarefa, mas sim a emoção que vem acompanhada com a tarefa para a gente fazer. Sim, sim. No caso, a emoção de ter que estar envolvido. Exatamente. Naquela tarefa, de responsabilidade, que dá isso trabalho, mesmo. Tem que pensar, que tem que... Então, aquilo ali... O meu emocional, na verdade, administra aquilo ali e diz, pá, eu prefiro fazer uma coisa mais prazerosa do que estar fazendo aquilo ali. Seja ficar dormindo, por exemplo, é mais prazeroso. Isso mesmo. É mais prazeroso ficar dormindo, vamos dizer, do que ficar fazendo um trabalho da escola. Então, eu acabo... A pessoa que está, então, que tem a prática da procrastinação, ele se deixa levar pelo conforto, pela emoção do mais prazeroso, e não leva em consideração o princípio da maturidade de que ele precisa realmente administrar e fazer aquilo ali o quanto antes. Isso mesmo. Então, por isso, deixa eu entender agora, por isso muitas vezes acontece, por exemplo, com um estudante jovem, vamos supor, é um programa de jovens essa tarde, né? Então, estamos falando para jovens, na maioria dos nossos videologados, né? Mas também você, irmão, irmã, sinta-se jovem junto conosco, né? Junto comigo. Ó, sou um dos únicos jovens de cabelo branco. São poucos jovens que têm cabelo branco. É raro isso. Mas então,
Por isso acontece, por exemplo, que a professora dá um trabalho da escola, né? E diz assim, olha, vocês têm 15 dias para me entregar. E o jovem sai da escola e nem pensa naquele trabalho. Nem pensa. Passa um dia, dois dias, três dias, ele lembra, ah, tem um trabalho. Ah, tá, mas eu tenho mais 12 dias. E passa dia, outro dia, outro dia. Ah, mas bah, o trabalho, não, mas eu tenho 5 dias ainda para fazer. É para daqui a 5 dias. E vai. Quando ele vê, chegou o último dia, no último horário, às 8 horas da noite, pá, amanhã de manhã eu tenho que entregar aquele trabalho para a professora. E aí faz correndo, faz de qualquer jeito, precisa imprimir, terminou a tinta da impressora, dá aquela confusão e nem consegue, às vezes, muitas vezes, aprontar e acaba não entregando. Por quê? Porque procrastinou, deixou para depois. Uhum. Né? E conforme, Mamonei, como a gente tinha comentado antes, conforme a pessoa vai procrastinando, conforme a pessoa vai deixando as coisas para depois, a amigdala, que é acompanhada pelo sistema límbico, ela vai crescendo. E conforme vai crescendo, a pessoa tende a continuar procrastinando. Aumentar ainda, vamos dizer, a irresponsabilidade de procrastinar, no caso, né? Isso mesmo. E aí se torna um adulto completamente incompromissado, completamente relapso, inadimplente, muitas vezes. E só lembrando que tem como reverter o quadro. Não, não é somente crescer. Glória a Deus! Tem as soluções, né? A gente não vai trazer só o problema aqui pra você. Ah, o que eu faço? É verdade isso aí? Eu sei que tem muito jovem aí que tá se colocando no lugar dizendo assim, tá, exatamente, acontece isso comigo. Eu tenho feito isso, exato. É. Uhum. E nós vamos trazer a solução. Amém. Não é Amém. Somente esse crescimento. Nós não estamos só apontando o problema, temos solução. Temos nome solução. De Jesus. Glória a Deus. Vamos pegar alguns exemplos aqui da palavra de Deus, que a palavra nos ensina a não sermos procrastinadores. Por exemplo, se você ver aqui em Efésios capítulo 5, versículo 15 e 16, diz assim, olhai cuidadosamente como andais, não como necios ou como tolos, mas como sábios, remindo o tempo, pois os dias são maus. Remindo o tempo é aproveitando o tempo imediato, né, para qualquer situação que seja. E o procrastinador não aproveita o tempo. Não aproveita o tempo. Ele vai deixando, vai rolando a dívida do compromisso. Não estamos falando de dívida de dinheiro só, né? Ele vai rolando essa dívida do compromisso para frente. Vai rolando para frente. Nem que depois tenha. Vai fazendo uma bola de neve, né? Vai fazendo uma bola de neve, exatamente. E vai aumentando. E o detalhe importante, jovem, olha só. A maioria das pessoas, se não todas, que têm a prática da procrastinação, são envolvidos pela ansiedade. São envolvidos pelo nervosismo exagerado, são envolvidos pela preocupação exagerada. Por quê? Porque vão deixando para o fim as coisas, vão deixando para frente. E se vai deixando para frente, o que vai acontecer? Vai gerar uma ansiedade, vai gerar uma preocupação gigantesca. Né? E daí vai acumular atividades, né? E vai ficar uma vida séria. Daí não consegue, por causa da ansiedade, por causa da preocupação, não consegue ter uma vida de comunhão com Deus, que como inclusive nós estávamos conversando, o irmão Christian, por exemplo, você vai deixando as coisas para depois, fica ansioso, fica preocupado, e como é que vai se dedicar com um coração atribulado desse jeito para oração? A intimidade com Deus vai ficando de lado. Por quê? Porque nós deixamos acumular outras tarefas, né? Quando que, se nós nos apresentarmos diante de Deus em oração, não procrastinarmos a oração, o resto da nossa vida vai se conduzir muito organizado. Exatamente. E outro, irmão, Ney, essa questão da procrastinação da oração, isso aí é muito, muito notório em nosso meio hoje, na geração que nós estamos vivendo, no século que nós estamos vivendo. Aqui a pessoa fica pensando assim, eu vou ter que me ajoelhar, às vezes eu vou ter que passar um tempo ali de joelho, orando. Aí a pessoa marca um horário. Tal hora eu vou orar. Aí ele sabe do compromisso. Ele sabe da necessidade, tem consciência da necessidade de orar. Aí ele sabe que tem que estar ali a tal hora que ele marcou de joelho, falando com Deus. Aí ele acaba que se enganando a si próprio com outras coisas que são mais fáceis, são mais prazerosas. Aí justifica a oração, o período de oração, justifica o período de jejum, naquela coisa que ele achou ali mais fácil, mais prazeroso. E exatamente isso você está procrastinando nesse momento. Meu Deus. Realmente, isso é sério. Realmente é muito sério. Aqui alguns irmãos mandando mensagem, né? Não esqueça de dar seu like, aproveite, participe.
uns irmãos estão colocando aqui, benção, muito interessante mesmo, e outros irmãos aqui com participação. Glória a Deus. Aqui a irmã Tamires está colocando uma observação. Toda atividade que não é habitual gera um gasto de energia. Gastar energia não é prazeroso, por isso é bom ter hábitos que sejam benéficos para nós. Tem a ver com a procrastinação e energia também. Tem a ver, né? Uhum. Muito. É. Geralmente a pessoa não tem energia para fazer a tal tarefa. A pessoa fica meio que debaixo, sabe? Decaída, sem ânimo. Uhum. Agora, se tu tiver energia, essa daí é uma solução. Aí já entra a solução no meio, a questão da energia. Agora, a palavra de Deus diz também, se no dia da adversidade te mostrares fraco, quão pouca será a tua força. Ou seja, uhum, quando se tem que fazer força, né? Caiu uma pedra em cima do teu pé. Ah, eu não tenho força para levantar essa pedra. Tem que ter força, porque senão a pedra vai continuar ali. Tem que ter força. Tem que ter força, tem que se esforçar. Se a pedra estivesse num canto ali, você tentava levantar a pedra, você ia dizer assim, ah, não consigo levantar essa pedra. Mas se ela cair no teu pé, vai ter que tirar força de algum lugar para levantar o teu pé. Por mais que antes tu não conseguiu levantar ela, agora vai ter que arrumar força lá do fundo da alma para poder executar a tarefa que é necessária, que é importante. Tanto, né, é, irmão Ronei, que essa passagem bíblica, a Bíblia fala assim que a gente tem que pegar a espada e transformar numa espada. A enxada e transformar numa espada. Uhum. Isso é muito difícil, por exemplo, uma foice. E as foices em lança. Ah, é muito difícil, tem que passar pelo fogo, tem que fazer esforço, tem que suar a camisa. Tem que ter força pra lutar. Uhum. E é necessário. Jovens, preste atenção. Toda vez que você se deparar com a necessidade de uma tarefa e você pode executá-la, ou melhor ainda, se você deve executá-la de imediato, no momento seguinte, execute, não deixe para depois. E se você vê uma tarefa que você precisa fazer e você pode executá-la, jovem, não procrastine, não deixe para depois. Aproveite todo o tempo, vamos remir o tempo, vamos aproveitar as oportunidades e vamos executar as tarefas, vamos fazer aquilo que Deus fala para nós fazermos, vamos nos preocupar com os compromissos que temos, não vamos procrastinar para nós não chegarmos lá na idade adulta e sermos, infelizmente, homens ou mulheres, né, que estão relapsos, que estão inadimplentes, que estão descompromissados com os seus compromissos. Isso mesmo. Muito bem. Deus, na palavra de Deus, aqui em Isaías 58, versículo 9, diz assim, ó, então você chamará o Senhor e ele prontamente te responderá. Pedirás e ele dirá, eis-me aqui. Ou seja, Deus se mostra completamente pronto para agir, completamente pronto e completamente disposto para agir quando nós clamamos por ele. Ainda temos exemplos do Senhor Jesus Cristo em Lucas, em Mateus e João. João, por exemplo, capítulo 17, versículo 4, a palavra de Deus diz que o Senhor Jesus Cristo, em oração, falou com o Pai e disse, Pai, eu te glorifiquei na terra, tendo feito tudo o que me mandaste fazer. Certamente, para o Senhor Jesus Cristo fazer tudo, não deixou nada para trás, ele não procrastinou. Ele não deixou as coisas acumular, porque se deixasse acumular, ele não ia conseguir fazer. E esse exemplo que o irmão Ronei citou aí sobre a questão de Jesus, eu lembrei da passagem também, sobre esse assunto, das 10 virgens. E 5 delas procrastinaram. 5 delas. 5 deixaram para depois. Em cima da hora, elas começaram a fazer as coisas, começaram a buscar o azeite. Procrastinaram. Ou seja, deixaram para fazer aquilo que elas poderiam fazer há muito tempo, muito antes, elas poderiam ter entrado também para a festa, para as bodas. Mas elas procrastinaram. Deixaram para depois e bem depois, em cima da hora, irmão, né? Correram para pegar azeite, para comprar azeite, e quando voltaram já era tarde demais. E isso pode acontecer na vida espiritual de muitos. Trazendo aqui para o lado espiritual. Se eu deixar as coisas, eu vou orar depois, eu vou jejuar depois. Eu vou deixar para transformar, vou me deixar para me se arrepender depois, eu vou deixar para me ser um homem, uma mulher de Deus depois. E aí vai indo, e acaba que não entrando nas bodas do Cordeiro. É muito, digamos, sério também essa parte espiritual. Glória a Deus, glória a Jesus.
Irmãos, um exemplo do Senhor Jesus Cristo nas suas atividades aqui na Terra, quando o centurião chegou para ele e disse, olha, Senhor, o meu criado está deitado em casa, paralítico, sofrendo horrivelmente. Mateus 8, versículo 6. O Senhor Jesus Cristo, o que ele disse para ele? Ah, deixa eu ver depois, né? Ah, um compromisso, imagina, chegar lá e curar, né? Quem sabe eu vou depois, vou me preparar, vou jejuar, vou orar, vou ver se eu me dedico para alguma outra coisa primeiro, né? Do que chegar lá e ter o compromisso de curar o servo desse centurião. Eu acho que muitas vezes nós temos os compromissos, as pessoas nos chamam para o compromisso. Qual foi o exemplo do Senhor Jesus Cristo disse? Eu irei curá-lo. Pronto. Pronto. Né? Ele disse, tem que ir, eu tô indo, tô pronto, já tô pronto, tô aqui. Ah, faz isso aqui para mim, tá? Vamos. Ah, você pode fazer isso aí? Posso, vamos lá. E agora? E agora? É agora, tô pronto, tô disposto, né? Tô disposto. Então, nós precisamos, irmãos, estar prontos e dispostos 24 horas por dia. Não procrastinar, seja para a situação que for. Claro, tudo dentro da ordem da decência, tudo isso de mesmo. Acordo com a hierarquia das pessoas que nos solicitam, tudo de acordo com a prioridade das tarefas e dos assuntos, né? Aí daqui a pouco, um exemplo, por exemplo assim, ah, meu filho, lava a louça aqui para mim, ah, não, mas o irmão Ronei pediu para mim fazer tal coisa lá, para ajudar ele a carregar umas pedras. Mas depende, né? Se a mãe está pedindo para lavar a louça e depois vai carregar a pedra, né? A não ser que seja um assunto extremamente urgente, enfim, né? Tudo Sim. existe as suas prioridades. Às vezes nós consideramos as coisas que são mais prazerosas como prioridade quando na verdade não são, né? Quando na verdade não são. Vai prejudicar, né? Na verdade vai prejudicar a pessoa. E tem a ver com a questão da saúde também. Eu achei interessante que a irmã Miriam Machado colocou aqui sobre a questão de ir ao médico. Ela falou para o senhor. É uma Fernanda Machado. Ela falou diretamente para o senhor. Deixa eu ver aqui. Aqui não está atualizando, eu acho. Tá, eu vou ler aqui então para o senhor. Leia, por favor. Bom, Ronei, uma coisa que percebi e ocorreu comigo. Uhum, agora eu vi. Não, pode ler. Desculpa. Que o jovem precisa também de um acompanhamento médico. Pois tive um período que eu não tinha forças para fazer nada e ao consultar um médico, olha o que ela falou, fazer alguns exames, percebi que estava com vitaminas baixas. Tive que reeducar a alimentação e conseguir focar novamente. Consegui focar novamente. Não dá para procrastinar na questão da saúde também. Exatamente. É importante, irmã Fernanda, que a irmã Fernanda pegou e disse que nós temos que realmente tem uma necessidade, a gente vê uma necessidade, ah, depois eu vejo com o médico, né? Só que daí vai enrolando, vai virando uma bola de neve, né? Vai virando uma bola de neve. A irmã Grace colocou aqui, ó, a procrastinação gera também consequências emocionais. Quando nos aproximamos do prazo do encerramento de uma atividade, uma tarefa, ficamos estressados, irritados e atrapalhados. É verdade. Isso gera um acúmulo de informações na nossa mente, daí quando nós vamos querer fazer, não conseguimos, né? Ou então, a pessoa que está sempre procrastinando, ela está sempre preocupada e sempre irritada. Não dá, ele tem que gerar. Nós temos poucos minutos já, irmão Ronei. Poucos minutos, 7 minutinhos apenas. E a gente vai para a solução, então. Temos que ter a solução. Então vamos para a solução, que nós estamos terminando, encerrando já a programação, nós vamos para a solução. Nos dê a receita de solução. Primeira solução é seguir o exemplo de Jesus, né? Esse aí é o primeiro, é o ápice. É o ápice. Ó, tô pronto, vamos lá. É agora. Então, tô pronto, vamos embora. Olhar para Jesus é o primeiro passo. É o primeiro passo. E o segundo passo, irmão Cristo? Bom, o segundo passo que eu estive observando, assim, é claro que tem muitos, são vários aqui, mas eu escolhi dois para falar para os irmãos. O primeiro passo é você dar atenção e meditar naquilo que você está fazendo. Isso é provado cientificamente que isso ele diminui a amigdala, ou seja, aquela amigdala que estava inchada de tanto você procrastinar, de tanto você inventar desculpa, o seu sistema límbico já está preparado ali
para ir contra a ameaça daquela emoção que vem naquela tarefa. Então, quando você for fazer uma coisa, medita naquela coisa que você está fazendo. Se você está lendo a Bíblia, para de pensar no trabalho. Ah, eu tenho que fazer isso, eu tenho que fazer aquilo. Ah, eu tô com responsabilidade tal, eu tenho que fazer, eu tenho que entregar isso, eu tenho que entregar aquilo. Não, deixa tudo de lado. Pega, lança num canto, lança no outro, e tira da mente e focaliza só naquilo que você está fazendo. Medita na palavra de Deus. Se você for orar, esquece tudo, apenas ora. Se você for jejuar, apenas jejua. Então, esse é um método muito, muito bom para a pessoa conseguir vencer a procrastinação. A pessoa, ela focar naquilo que ela está fazendo. Deixar as coisas, as preocupações de lado e fazer aquilo de uma forma mais especial, dar mais atenção, enfim. E a segunda, por exemplo, é a tarefa que é muito grande. Aquela tarefa que você olha assim e o teu sistema límbico já fica preparado para aquela ameaça, para jogar ela do teu cérebro. Você olha assim e vê aquela grande tarefa. Fica com medo daquela tarefa, né? Exatamente. Fica com medo daquela tarefa que é grande. Pega ela e divide ela. Quebra ela em pedacinhos. Por exemplo, eu não consigo orar 4 horas, 3 horas de oração. Isso é um exemplo espiritual, né? Tem vários outros exemplos físicos. Então eu vou orar 15 minutos, depois eu vou orar mais 15, depois eu vou orar meia hora e vai indo, entendeu? Pega aquela tarefa que parece ser grande, ser enorme, que te causa medo, e quebra ela em pedacinhos. E teu cérebro, quando você vê aquela tarefa, não é tão grande assim mais, porque agora tá ficando pequena, e você vai fazendo as coisas pequenas, vai fazendo as coisas pequenas, daqui a pouco você concluiu aquela tarefa. E assim vai se acostumando, até você conseguir o ideal. Muito bem, muito bem. Nós temos que realmente cuidar, como o irmão Christian falou, das desculpas, né? Nós damos desculpa para nós mesmos, acreditamos nessas desculpas, apresentamos essas desculpas para os outros, né? Eu estava até aqui enquanto o irmão estava falando, né? Porque quando aí nós temos medo, ou receio, aversão daquela tarefa, aversão muitas vezes daquela tarefa, né? Arrumamos outras no meio do caminho, ou outras que podem ser feitas lá para frente, a gente acaba fazendo aqui, né? Dando desculpa para nós mesmos, ou até para outras pessoas que nos solicitaram aquela tarefa importante, né? E acreditando nessas desculpas, infelizmente, só que na verdade nós estamos procrastinando. Nós nos convencemos de que é verdade aquela nossa readministração das coisas, né? Claro, se há uma readministração justa, tudo bem. Só que se nós sentar para olhar, muitas vezes nós estamos trazendo coisas menos importantes para fazer agora, deixando as mais importantes para depois, só porque essas menos importantes são mais prazerosas e as que são mais importantes são menos prazerosas. Um método que eu utilizei para vencer, porque eu sou jovem, né? É claro que vai vir a procrastinação pro meu lado também, né? Não tô falando aqui, eu sou um adulto. Vai ser tentado. Eu não sou um procrastinador. Não vou falar isso. Até nós somos. Até eu, Walter Bia, sou tentado pela procrastinação. Não adianta. Eu tirei um método uma vez, né? Um rapaz tinha uma determinada tarefa que ninguém gostava de fazer, pelo fato de ser difícil, enfim, ninguém gostava de fazer. E um moço, ele foi, digamos assim, escalado para fazer aquele trabalho. E ele foi ali e tinha que ter alguém com ele. Só que ninguém queria ir. Todo mundo não gostava porque era uma tarefa difícil. Aí eu disse, não, vou fazer diferente. Eu vou lá. Fui lá e comecei a fazer aquela tarefa com o rapaz. E o rapaz se assustou, né? Ficou admirado porque... Eu estava ali, eu não gostava de fazer aquilo. Uhum. Ninguém gostava, na verdade. E eu fiquei ali do lado dele. Aí depois ele me perguntou por que eu fui ali. Eu disse assim, olha, eu tô adquirindo um método a partir de hoje. Aquilo que eu não gostar, é isso que eu vou fazer. Tipo assim, em relação à tarefa. Uhum. Uhum. Então, aquilo que eu acho que pode me gerar um desconforto, claro que não é coisa ilícita, né? Não tô falando de coisas ilícitas aqui. Sim, sim. Mas aquilo que eu, tipo assim, a minha alma e minha emoção... Aquilo que meu cérebro ele luta contra, eu vou fazer. Muito eu bem. Vou fazer aquilo e aí vou adaptar o meu cérebro. A minha mãe ensinava quando nós éramos pequenos, de que quando nós tínhamos o prato, tinha coisa que nós não gostava e tinha coisa que gostava mais, ela dizia, come primeiro o que tu menos gosta e deixa o que tu mais gosta para depois. Porque senão tu enche... Outro método. Enche a barriga daquilo que tu gosta... Né? E acaba não comendo o que tu não gosta, só que é necessário também, né? Então, primeiro come o que não gosta e depois come o que tu gosta. Tem um pedido de oração aqui,
Carlos Henrique esposa, Edilamar Ramos de Angra dos Reis, motivo de enfermidade. Vamos estar orando, sim, com certeza agora, por esse pedido de oração. E você também, que tem um pedido de oração, faça agora presente diante da presença de Deus. E você que se sente que está se deixando levar pela procrastinação, apresente diante do Senhor agora, que Ele pode, com certeza, mudar este quadro na sua e na minha vida, para a glória do nome de Jesus. Vamos orar, então, irmão Christian. Obrigado Vamos. Pela sua participação, obrigado por estar conosco. Amanhã, 13h30, o novo programa Juventude em Ação, aqui da sede internacional. Vamos orar. Vamos orar, irmão. Deus bondoso, Senhor de bondade, Aleluia. Misericórdia, obrigado glória pela tua graça e compaixão, obrigado, Senhor, pelas providências do Senhor Deus sobre as nossas glória. Vidas. Obrigado porque o Senhor é um exemplo, Senhor, de luta, de perseverança Deus, contra a procrastinação. Um ensina-nos, Senhor, a sermos fiéis servos e executarmos as tarefas segundo a tua direção, segundo o momento exato e perfeito aqui, da tua vontade. Pai, oramos aqui por esta família, a família do Carlos Henrique, da Edilamar, Senhor. Que a tua bondade e misericórdia seja sobre a vida deles. Que venha, Senhor, o Senhor transbordar nessas vidas. Cura, Senhor. Liberta, Senhor. E tudo seja para a glória, honra e louvor do teu nome, Senhor. Em nome de Jesus. Amém. Deus abençoe. Paz, oração e união. Deus abençoe a todos no nome de Jesus. Muito obrigado.